Restaurante Pizzaria Van Gogh, que se tornou um lugar, um ponto de encontro, né, dos apreciadores do bom vinho. Até porque eles podem harmonizar com uma excelente gastronomia. Oscar Martins comandando aí, ele e sua família no comando dessa casa, que é um sucesso top of mind, restaurante e pizzaria esse ano. Mais uma vez, parabéns. Oscar, que movimentação, uma quinta-feira, né, frio, e as pessoas todas aqui degustando um prato da sua cozinha, que aliás todos os pratos são sensacionais, e também rótulos, né, rótulos inéditos que você traz para sua casa através dos próprios produtores. Verdade, hoje, excepcionalmente, nós encaixamos essa comitiva de produtores de última hora, porque nossas degustações geralmente são às terças e segundas-feiras. E aí me telefonaram e falaram: olha, a comitiva vai estar quinta-feira na sua casa. Com menos de 5 dias, eu organizei esse evento de uma maneira muito rápida. Não consegui chamar todo mundo, porque foi de última hora, mas, graças a Deus, foi um sucesso. As pessoas que vieram para o restaurante, para a pizzaria, puderam também degustar dos vinhos. Isso foi excelente. Pessoas que não vêm normalmente nas degustações, que são no início de semana. Aliás, eu estou vendo ali dona Leonor Freitas, filha da dona Ermelinda Freitas, da casa Ermelinda Freitas, muito simpática, já vou falar com ela. Entre outros fornecedores, né, tem um francês aí também, que vive no Chile, um enólogo também. Enfim, você sempre traz um time muito bacana, né? Com rótulos inéditos. A Leonor, né? Eu chamo ela de Ermelinda, ela já está acostumada. Ela falou que já está acostumada com isso. Ela se parece muito com a minha mãe, inclusive, porque ela é uma pessoa muito comunicativa. E faz as coisas no fundo do coração, se entrega de corpo e alma para o trabalho. E ela expressa isso quando ela fala sobre os produtos dela. Então eu vejo uma certa semelhança da Leonor com a Ermelinda aqui do Brasil, e a gente tem um carinho especial por ela e ela com a gente também. Mas enfim, nós trouxemos hoje um espumante que foi eleito um vinho do ano em Portugal. Ele ganhou de todos os vinhos, de todas as categorias, ele foi eleito o vinho do ano em Portugal. Nós trouxemos novidades do Dão, trouxemos novidades da Casa Ermelinda. Inclusive eu tenho um Moscatel 2005 superior, que é exclusivo nosso. Foi uma safra excepcional, nós fechamos com exclusividade. E trouxemos o Farnese, que é o ícone da uva primitivo no mundo, com os seus primitivos, com a novidade que é a uva Nero de Troia, que é espetacular, traduz um vinho acima das expectativas, com o toque sempre do Farnese, que é um produtor especialista em vinhos frutados e jovens. Os toscanos através do Santa Margherita, né? Além do Borgo, que é um produtor de espumantes maravilhosos, especialista em Pinot Noir e Pinot Nero. O Arte Noble, que é uma vinícola chilena. Fechamos com o Cave Santa Marta, com o Porto LBV Vintage e o Lágrima, que é bastante requisitado. Olha, 9 produtores no total. 9 produtores. Eu não vou conseguir falar com todas, mas eu vou tentar pegar algumas para vocês terem uma ideia das novidades que eles apresentaram nessa noite. Sensacional, que vão estar à disposição aqui na adega do restaurante Pizzaria Van Gogh. E olha, a dica para vocês: estivemos recentemente aqui em função do Dia Internacional da Pizza, dia 10 de julho, e o Oscar preparou algumas pizzas que eu tive a felicidade de degustar, né? Era uma pizza de filé mignon fininho, com molhos deliciosos, sensacional. Uma de abobrinha também, e a outra, a rocheta rossa. Sensacional. Aliás, olha, maravilhosa. São apenas algumas das muitas pizzas do cardápio. Imagina só você harmonizar essas pizzas com desses
vinhos maravilhosos. Ou então, esses que são da adega, que é muito concorrida, do Oscar Martins. E coroar isso tudo com sobremesas. No dia nós provamos aqui creme brulee dos deuses e o arroz doce maravilhoso. Voltando no assunto da pizza, nós temos dois produtores italianos hoje que vieram e jantaram pizza. Eles falaram assim: puxa vida, que farinha que você usa? Como que você faz? Perguntando vários detalhes, ele falou: puxa vida, gostei muito da sua pizza. Olha só, é, italiano. Hein? Italiano. Então isso é, pra mim, eu fiquei muito, muito feliz. Ganhou a noite. Ganhei a noite. Oscar Martins, olha, um grande empreendedor, ele é estudioso, ele pesquisa, ele traz novidades gastronômicas do mundo dos vinhos. Ele realmente gosta do que faz e dando continuidade a essa tradição familiar. Parabéns, Oscar. Obrigado. O mais importante é você estar sempre botando o seu paladar à prova, sempre para você evoluir. Nunca parar, se interessar, mas sempre provando. Não adianta você só estudar e ficar na teoria. Exatamente. Você tem que ter uma vivência gustativa. E isso só a prática mesmo. Olha, o Carlos Costa Silva é da Udaca, vinícola Udaca, que na verdade é uma sigla, não é isso? Eu queria que você explicasse para eles. Você é de Portugal, da região? Do Dão. E a Udaca é a União das Adegas Cooperativas do Dão. E portanto é um grupo de adegas cooperativas congregadas, que é uma cooperativa de segundo grau. Portanto é uma cooperativa de cooperativas e faz isto um grande grupo vinícola da região. Mas você já tem uma tradição de 50 anos, essa cooperativa? Exatamente, nós, esta empresa, esta cooperativa, já fez este ano 50 anos, comemora este ano 50 anos, foi agora a comemoração, e portanto é um ano forte para mostrar o nosso potencial e obviamente também aqui no Brasil a nossa presença de alguns anos de exportação e de internacionalização no mercado brasileiro, que é realmente de grande carinho para nós e de grande importância. Bom, vocês devem ter milhares de rótulos, né? Certo. Difícil escolher, eleger alguns. Por exemplo, você trouxe aqui quantos? Quatro? Para esta prova, trouxemos aqui quatro vinhos. São quatro propostas. Primeiro é um Irreverente, que é um vinho que eu posso chamar muito interessante, porque ele convida toda a juventude a provar o vinho, porque é um vinho descomplicado, simples, e conseguem ter uma imagem perfeita e descomplicada sobre o mundo do vinho. E portanto é um vinho excepcional, porque agora este ano teve a melhor compra na Wine Enthusiastic, na revista americana, e portanto é um bom compromisso de qualidade, de preço, é fantástico. A seguir temos um vinho mais clássico, que é o chamado Udaca Colheita, que é um vinho com 4 castas. É um vinho que tem o mesmo rótulo, exatamente o mesmo perfil do primeiro vinho da Udaca, de há 50 anos atrás, e mantém sempre o mesmo classicismo. Portanto, é um vinho muito, muito clássico, muito harmonioso, muito redondo e mantém o mesmo sabor de há 50 anos. Esse é o principal dele. E o terceiro? O terceiro vinho é o Touriga Nacional, 100% Touriga Nacional, que é a casta principal de Portugal em termos de fama, e é do Dão, o berço da Touriga Nacional, onde nasceu a Touriga Nacional, foi na região de onde eu venho, que é o Dão. E então temos uma Touriga mais autóctone, mais perfeita, onde ela tem maior fruta, tem mais flor, e é um vinho que foi medalha de ouro no Brasil este ano. E o quarto é o Invulgar, que é por um nome mesmo chamado Invulgar, só se faz um vinho que só se faz 5 em 5 anos, é um vinho feito por 5 enólogos, e é um vinho fora de série por tudo, pela história, pelo conceito, porque são 5 pessoas a pensar a fazer o vinho. É um vinho que só sai em anos muito excepcionais e é muito pensado em muitas pessoas, e portanto é um vinho também que não vale a pena repetir os prémios, são muitos prémios desde a Ásia ao Canadá, são demasiados, e obviamente que é um vinho fantástico, mesmo fora de série. Legal. E vai marcar obviamente o gosto e a gastronomia internacional e obviamente também a brasileira, como é evidente.
vendo uma fita, é enólogo francês, mas só que ele foi parar no Chile, se apaixonou pela cidade, pelo vinho chileno, e hoje ele está aqui com 4 rótulos apresentando para as pessoas, né? Parabéns, você se encantou pelo Chile? Bueno, Chile me encanta. Chile é um país maravilhoso. Pero bueno, Latinoamérica no es solo Chile, es también Brasil. Sí. Estamos muy felices de estar en Van Gogh, en este fabuloso restaurante de Oscar, gracias a nuestro importador Orion. Y la verdad, estamos muy felices de presentar nuestros vinos a Brasil. Él es francés, él tiene su formación lá, en Francia, y fue para Chile, y él trouxe aquí 4 rótulos para presentar para el público del restaurante Van Gogh. Bueno, esta noche para Van Gogh tenemos 4 vinos que la verdad son bien interesantes, porque son vinos que son muy fáciles de beber, que son vinos muy simples, no muy complicados de entender. Tenemos un Pinot Noir, tenemos un Carménère, un Cabernet Sauvignon y un Chardonnay. Estos vinos son de la marca Arte Noble. Es una marca que la verdad vendemos mucho alrededor del mundo. Y nos ha ido muy bien con este vino y sabemos que el público brasileño lo está disfrutando. Son vinos que pueden ser interesantes para el que nunca ha bebido vino, como el que entiende vino. Porque son vinos que son jóvenes, pero a la vez son vinos que tienen algo de complejidad. São muito, muito interessantes para todo o público. Agora, desses 4 aí, qual você sugeriria para mim? Para você, eu iria um Cabernet Sauvignon. Um vinho como você, grande, um vinho encorpado. Um vinho que na verdade, representa Chile, porque é um vinho que... El Cabernet Sauvignon es 42% de la plantación en Chile. Así que el Cabernet Sauvignon es el más famoso vino que tenemos. Legal. Así que un vino que puede servir para el aperitivo, para la comida, un vino muy versátil. Freitas é da casa Ermelinda Freitas, né? Aliás, o Oscar tem um carinho muito grande porque é o nome da mãe dele também, dona Ermelinda. E ela já esteve conosco aqui em outra degustação e está aqui novamente. Falei para ela, puxa, como vocês trabalham, né? A vida é dura para quem é mole, não é verdade? É, mas também é um grande prazer. É um grande estímulo para continuarmos. De facto, eu estou aqui pela terceira vez. Eu sou neste momento a produtora, porque sou a filha da dona Ermelinda, a quem se deu o nome da casa Ermelinda Freitas. Sou a quarta geração daquela casa, já tenho lá os meus filhos a quinta. E é de facto o mercado brasileiro e aqui concretamente temos um carinho especial porque os nossos vinhos vieram para o Brasil através dos donos deste espaço, que é maravilhoso. É, Van Gogh, restaurante pizzaria Van Gogh promove esses grandes encontros, né? Exatamente. E aliás selecionou rótulos especiais, novidades para trazer para esse público, que é muito exigente. Exatamente. E de facto este ano, além das nossas monocastas, que são de facto sempre já comprovada a sua qualidade, trouxemos um Pinot Noir de Portugal, trouxemos um Sauvignon de Portugal, trouxemos uma Quinta da Mimosa, que é a casta típica portuguesa, castelão da minha região, que é um expoente máximo, vinhas com mais de 40 anos e que dão aquele vinho madurão, aquele vinho dos frutos vermelhos e depois sempre o nosso Léo d'Honor, que é uma expressão latina, Leão d'Honra, que combina com o meu nome, Leonor, e que é o nosso topo, só fazemos nos anos de grande qualidade. E de facto achamos que aqui esta casa merece trazermos estas novidades e estes topos. E é, de facto, com muito gosto que cá estou mais um ano. Já ganhámos mais de 700 prémios a nível internacional e a minha responsabilidade é dizer que cada vez vou presentear mais os nossos clientes, os nossos admiradores com vinhos cada vez melhores.